Então, galera, mais um vídeo aí pra vocês. Eu vou fazer um unboxing de uma boneca Barbie comprada na Lojas Americanas, tá? Esse pedido foi feito dia 25, no caso no dia da Black Friday. Tava numa promoção, se eu não me engano, de R$75, foi pra R$29,99 por aí. Depois eu deixo o preço certinho quanto que eu paguei nela, tá? E chegou na terça-feira hoje, dia 29, tá? Então eu vou abrir a caixa com vocês. Então veio a notinha dentro da caixa. O valor foi de R$29,99. E Barbie luzes coloridas. Tá, essa Barbie aqui. O preço, acho que normal dela tava R$75, foi pra R$29. E eu comprei pra minha filha. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.